Vamos ao teste, gente. Vou pedalar aqui primeiramente. Sem nenhuma interferência, zero. Sim, infelizmente o sol se foi porque está nublado. Vamos agora passar pelo viaduto de Bangu e viaduto de Padre Miguel, para ter uma ideia, tá? Vamos lá. Bom, primeira coisa que eu quero dizer é que o barulho não era, apesar de ter realmente de fato algo solto dentro do silenciador, não era ele. Segundo, eu gostava mais do som do silenciador velho. Esse aqui agora tá fazendo um puf, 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 puf. Então o som da vibração era dentro do virabrequim mesmo. Ou a biela, né? Batendo em algum lugar para aquela folga. Mas isso ele já fazia há muito tempo. Aí nós vamos aqui até o viaduto de Bangu, subir por ele. Ó, já tá fazendo. Então já sei que esse barulho é o virabrequim, infelizmente. Tá? E o som que parecia que eu tava numa CB, agora ficou feio. O silenciador é novo, tá? Ele é mais curto, não tem nada solto dentro dele, igual o outro tinha. E agora, praticamente, ela tem um som realmente dessa bicicleta motorizada. O outro, quando tava velho, fazia pof, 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 pof. E a rosca do outro, né, espanou. Acho que são dois parafusos, né? Aí espanou um pouquinho. Aí eu peguei um outro parafuso que tinha mais compridinho, consegui colocar. E parece que não tá vazando não. Agora ele tem um barulhinho de motor de 2 tempos mesmo, tradicional. Igualzinho o motosserra, né? Motosserra não, é negócio de cortar grama. Vamos testar. Bom, é só um teste, né? Para saber. Tomara que troquei a bobina. Como eu troquei a bobina, talvez a interferência seja da bobina. Ó o barulho. Ó o barulho de fundo. Eu vou até deixar de vez em quando para vocês ouvirem. Gente, jurava que era dentro do silenciador, porque tem uma peça solta no outro. Eu já sei agora que esse barulho ou é a biela, né? Que ela já tem aquela folga, ou aí, ó, só pode ser a folga que tem dentro da biela, ou é o cilindro. Não é toda hora que aparece não, mas agora tá parecendo um teco-teco. Tá tão bonitinho o som dela. Ainda tem bom, aprendi mais uma. Então não vou estragar o outro silenciador, apesar de velho. Vou guardar ele. Agora eu vou subir aqui o viaduto. Lembrando que ela tá sem força, mas ela vai subir, pelo menos ela subia antes, né? A não ser que esse silenciador novo vamos ver o comportamento. Ó, 34 km, ela perde velocidade aqui, por causa da força. Mas tá indo. Ó, rodei todo o silenciador, todo o acelerador, tá subindo a 30. Tá bom. Tá bom, aqui ainda continua a mesma coisa. Tomara que não esteja causando interferência. Tomara que eu tenha descoberto o problema. Que a única coisa diferente agora, aqui,
fora Não é possível que o barulho, esse negócio vibrando, tá fazendo interferência. E outra coisa diferente que tem aqui é o guidão. Nossa, ele tá puf, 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 puf. Interessante. Depois vamos ver o vazamento, né? Não pude dar aquele aperto que eu queria. Mas tá funcional. Agora eu vou aqui passar direto. Vamos lá para Padre Miguel. Pô, tomara que esteja bom, gente, o vídeo. Agora eu já sei que esse barulho deverá é o Biela. Tá vendo? De vez em quando vem. Estamos aqui do outro lado de Bangu, passando no centro, né? Vamos passar no centro, embaixo da ponte ali da rede ferroviária. Eita caramba, como tripida, gente. Agora. Vamos ver agora, né, qual vai ser a reação. Poxa vida, tomara que seja descoberto que a interferência está vindo da bobina. O que é muito improvável, tá? Quer dizer, da outra bobina... É bom, é aprendizado, gente. Tô tendo um aprendizado de bicicleta motorizada muito bom. Muito bom mesmo. Ó. E vamos virar aqui, é rua justamente do UPA, onde estava a minha mãe. Minha mãe já está em casa. A corrente ficou aprovada. Esse barulho, nossa, esse barulho de fato faz bem sentido ser realmente o pistão, hein? Bem sentido por aquela folguinha dele. Eu tô botando bastante óleo agora. Tô botando 70. Botando mais do que o de fábrica para lubrificar bastante. Agora me causa, né, uma certa preocupação, né? Nós estamos chegando aqui ao Ponto Chique. Ah não, né? Não é Ponto Chique ainda não. Agora tá engraçado o barulho. Antes tava um barulho bem fofo, bem gostoso. Mas aí não adianta, eu poderia até voltar com o velho.
eu poderia até voltar com o velho. Mas é bobagem. Por quê? Porque eu sei que o novo é assim mesmo. Mas vou guardar o velho. Ele veio por onde? Por isso eu gostei do 48 dente mesmo, normal. Porque justamente ele não força, tá no meio termo. Se eu tô com outro, esse cara daqui é chato pra caramba. O cara acelera e freia pra poder impedir. É uma bodega. Detesto esse tipo de motorista. Agora eu vou subir o viaduto. Tá? Vou virar à direita. Vamos subir o viaduto. A Avenida Brasil aí em frente. Virando pro lado esquerdo. Bom. Agora eu já sei de onde é que vem esse barulho, não é do silenciador, tá vendo? Agora eu vou subir o viaduto. Infelizmente ele tem uma subida bem comprida. Vai subir? Vai, porque eu já subi aqui. Vendo? Subindo. Ó, mas já houve uma redução. Ó, mas ela tá indo. Tá vendo? Ela tá indo bem. Agora eu diminuo. Não posso. Bom, agora eu não vou fazer um teste muito longo. E logo nos primeiros vídeos a gente já vai saber, né? Queria aproveitar, né? Vamos ver se eu aproveito. Eu botei gasolina aqui. Vamos passar pro lado de lá. E veio o ônibus atrás de mim na toda. Eita, caramba. Cara, vem que vem. Eu vou aproveitar aqui. Aproveitar aqui. Vamos testar aqui, foi no outro viaduto. Vamos ver aqui o viaduto de Realengo, né? É aquela história, gente, que eu tô fazendo esses testes pra quê? Pra poder passar o resultado final. Aí o colega falou, pô, André, você tem que mostrar todo o processo. Não. Tem muito vídeo já ensinando como trocar todas as partes. Até partes que eu nunca troquei, tem gente ensinando. Eu prefiro para passar o resultado. Até então eu tô gostando. Minha preocupação agora é que eu já sei que esse barulho não é causado por uma peça solta dentro do silenciador.
Abri o sinal. Porque eu andei com ela, ó. Já andamos aqui agora 6 km aqui. 6.400. Deu esse teste. Esse teste já fez 6 km, fez 600. Pô, tomara que tenha resolvido o problema da câmera. Aí já vou passar uma informação interessante. A probabilidade é pouca, tá? Uma outra coisa é que os fios, também tem isso, os fios eram mais curtos. De repente algum tipo de antena. Vamos ver. Tudo é possível. Estou aqui pensando em todas as possibilidades. Como eu disse, a única coisa aqui é que eu troquei o guidão. Ficou mais alto. Eu botei. Troquei a bobina. Só. Consertei o motor, né? A interferência não pode estar sendo causada dentro do motor.